começando mais um quadro Dicas de Moda e Acessório aqui no programa Multimídia. E nós estamos hoje diretamente da Nair Joias. Seja você também mais uma consultora da Nair Joias. Entre em contato pelo 3572-0248. E nós vamos agora falar com ela. Nair, tudo bem? É um prazer tê-la aqui no programa Multimídia. Tudo bem, Marcelo. O prazer é todos que fazem a Nair Joias. Está muito feliz com essa parceria com a Multimídia. Mostra, Nair, a tendência da moda para você. Então, Nair, eu acho que é uma dúvida de todas as telespectadoras que estão nos assistindo agora, perguntas, dúvidas a respeito das suas joias. E eu vou agora fazer algumas perguntas para que você possa tirar essas dúvidas para a gente. Nair, prata combina com dourado? Combina, sendo que assim, você sabendo usar a peça, né, conciliando o prata com o dourado, combina sim. E também assim, no momento à noite, você usando um brinco prata, usando uma pulseira dourada, conciliando ela com o acessório prata. Com certeza. E nas partes do corpo que são usados acessórios, né? Combina colocar mais de um, tipo se for colocar no braço, mais de uma pulseira, no pescoço mais de um colar, nos dedos mais de um anel. Combina, dependendo do modo de uso, né, que cada pessoa usa. Usando uma pulseira prata, ela conciliando com strass, com dourado, e usando também um anel, né, na mão, prata, em seguida o brinco é prata com dourado. Combina sim, que é a montagem que a gente faz. Nair, e quais as tendências para essa época do ano? Aí, toda a mulherada querendo saber, querendo ficar na moda. A tendência, estamos aí com a gargantilha, né, da Nina, da Avenida Brasil, que está fazendo muito sucesso, né, que é o garfinho com a colher. Estamos também com a novidade, o brinquinho duplo, né, que é um brinco cristal, muito em gosto. Então, tá respondido aí para todas as mulheres que querem ficar na moda nessa época do ano. A tendência é a Nina, da novela Avenida Brasil. Uma outra perguntinha pra Nair é: Nair, brinco grande combina com toda mulher? Depende da mulher. Tem a mulher do cabelo curto, né, que não combina com aquele brinco tão grande, comprido. Combina já com um brinquinho médio, com uma argolazinha média, frisada. E tem aquela que tem o cabelo mais longo, preto, um cabelo que combina aquele brinco da Suelen também, da novela, que está também muito gosto. Pois é, e deixa eu te perguntar, tem tamanho de argola para cada ocasião? Tem sim, mulher com cabelo curto, né, fica bonita aquela argolinha média, frisada, ou aquela argolinha pequena. E a que tem o cabelo grande, né, uma mulher alta, combina uma argola grande, frisada, bem trabalhada. Qual a duração da peça dourada para a peça prateada? A peça dourada, Marcela, ela tem uma durabilidade melhor, porque quando você está banhando a peça, ela passa por vários processos. E é aplicado um milésimo que segura a peça, certo? Então a gente dá um ano de garantia na peça, né? Uma qualidade muito boa. Já a peça prata, se você não tiver um cuidado maior, ela fica um pouco escura. Mas também assim, tá muito em gosto. Você sabendo usar a peça, aí fica legal. E para encerrar o nosso quadro Dicas de Moda e Acessório, eu vou perguntar para a Nair. Nair, qual a duração, aliás, qual a garantia do folheado, do seu folheado? Tem, né, a garantia de um ano. Se você comprou na Nair Joias, você tem 100% de garantia, né? Você pode, se caso der problema na peça, você vem que a gente troca a peça. É um ano de garantia, tanto no folheado como na prata. E o modo de uso do folheado? O modo de uso do folheado, você sabendo usar uma peça folheada, porque eu explico muito, né? A peça folheada bem usada, você não molhando, você não usando algum perfume ou não usando sabonete, é uma peça que vai ter uma grande duração, durabilidade. Então é isso. Para todas as telespectadoras, as dúvidas ficaram claras e eu quero agradecer a participação da Nair no nosso quadro Dicas de Moda e Acessório. Obrigada, Marcela. Obrigada ao programa Multimídia por essa parceria, né? Que muitas pessoas estão lá. Fique ligadinho, né? Que também tem uns brindes, né, para você conferir, que é uma peça de qualidade. Estamos aí, em parceria com Multimídia. Então, para você, telespectadora e telespectador, que quer ser mais um consultor da Nair Joias, entre em contato pelo telefone 3572-0248. Programa Multimídia, esse foi mais um quadro Dicas de Moda e Acessório, diretamente da Nair Joias. Fique ligadinho, programa Multimídia.